Para obter más informaciones, no se esqueça de curtir y suscribir no canal social media Gemen TV y clica también no botón de notificación. Molo que tan homenaje ICUS, Rússia, Instituição Estado e a Museu Resistência, mate isin sadozo mahunu bulere caratayano, seli Rússia sede fretalin no senerte. Sede Comitê Central Fretilin Banheira foi homenagem Icos Basaudoso Mahuno Bulere Caratayano, secretário-geral Partido Fretilin Maria Alcatiri Hateten, saudoso Mahuno Bucar, mas Rússi Comitê Central Fretilin, também Mahuno faz parte Rússi Família Bot Fretilin. Mahuno, para o parte uma ideia, né? Mahuno, para o parte obra e da partida ideia, né? E da nema que se era o Rami, e da nema que se era o povo toma, y de nada más hemos sido hoy para hoy, to ama bailúa verdeja, ami cumpliona, de ver, de bajo lo que se quiera bailar. Me quedé de, va a familia toma, a mi orgullo, ver bajo lo que parte de mi vida. A foi empresta homenagem à sede Fretilin, família Ramuto com o governo, continua louro e mate isso em saudoso Mahuno Bulere Caratayano, base de partido CNRT e a bairro dos Grilhos. E a sede partido CNRT, mate isso em fundador, nomas vice-presidente CNRT, né, Simo Rússi, vice-presidente CNRT, Virgílio Smith, secretário-geral interino Jacinto Rigoberto, no presidente CDN Dionísio Babo, Ramuto com a estrutura no militante CNRT. Sempre lá com Bópez, lá com figura importante da a partir de, companheiro vice-presidente, também sempre há muito tempo, mas que o tempo sucede, tenha dificuldades para andar. E pensamos, inspirar a unha, porque realmente espírito de dedicação, de militância, para partido, não para nação. Mauro Mauro, companheiro primeiro vice-presidente, e da boa de memória, a mercelada. E da boa de memória, sem lá mate, para a minha vida que foi. E a domingo da Dersan, mostra o desentendimento entre parte do governo e família Saudoso União. Desentendimento não acontece, também parte do governo lá confirma a família Matebian bem ir a halo azenda a Tulori Mate e Simba Museu Resistência Timor-Leste. Rafoin e a horas barão nelaram retam concordância no parte família entrega Mate e Simba Runo Bulere Caratayano ba governo, li o Rússi Ministério Assunto Combatentes na Libertação Nacional. Tuir azenda Mate e Simba Saudoso Mahuno Bulere Caratayano, sei a lot e a Zardim dos Heróis Metinaro e a loron do Anulo Resingualo Fulan Setembro, né? Molo calot mate isin e Zardim dos Heróis Metinaro, família mate bien selori mate isin ba visita uma lisan ue bororen rahan e a posto administrativo la leia município Manatutu. Equipa cobertura, Ziemen.